nós aqui, Travês aonde? Nós estamos aqui no Espaço Mítico, no 7ª edição da Feira Divina, o Super Nosso. Eu estou com o Rodolfo aqui, grande figura, Rodolfo Nege. São não sei quantos mil rótulos, estou vendo gente aqui de tudo que é canto, grandes fornecedores. Mas isso aqui são estantes mais abrangentes do que no dia a dia se encontra dentro do Super Nosso, não é isso? Seria um grande vitrine exatamente do produto de vocês, a feira? Sim, esse ano na verdade se tornou um evento. É o 7º ano, a Feira de Vinho do Super Nosso, já é um evento aguardado pelo consumidor, pelo produtor, pelos parceiros. A gente tenta sempre inovar com novos rótulos, com novidades, custo-benefício bom. Na verdade, todos os rótulos aqui dessa parte de vinho são importação direta do Super Nosso, tanto do Novo Mundo quanto do Velho Mundo. Esses rótulos são encontrados sim nas lojas do Super Nosso. Porém, na feira, a gente traz os produtores da Europa, da França, com novidades desses produtores, onde eles harmonizam, dão palestras, e a gente traz muita oferta boa. E o clima está ótimo, né? Nós estamos nosso. Frizinho aí, 15 graus aqui agora, vai baixar mais aí? Exatamente, esse frio aí conciliou bem aí com a feira. Repete para mim, são 600 rótulos, é isso? 600 rótulos de importação direta de vinhos. Uhum. E temos na parte superior da feira os espumantes. Tanto do continente europeu quanto do Brasil mesmo. Os espumantes nacionais estão crescendo muito. Né? Então, entre vinhos e espumantes, temos também uma área gastronômica com comida japonesa, padaria. Então, na verdade, se tornou um evento. Não só uma feira de vinho, com oportunidades de vinho, como um evento. Hoje, por exemplo, nós vamos ter o Jazz com a Tana Aze, e tem toda a programação durante a semana. São até conferências, não é isso? Também? Com palestras. Conferências, com palestras. Hoje nós temos uma e a partir de amanhã são duas palestras por dia. Tem um figuraço aí que é o Raul Pérez, que é o espanhol e o Adram. Né? Isso, vieram da Europa. Os produtores, né, como é um evento já grande, um volume de vinho muito considerável, os produtores vêm, os donos das vinícolas, para fazer as palestras. Tem um reconhecimento nacional hoje esse evento, não? Tem um reconhecimento nacional. O vinho é um dos pilares do Super Nosso, representa muito dentro da nossa venda. O consumidor realmente percebe o Super Nosso como uma referência. Através do Super Nosso em casa também a gente vende muito, o site, né, que a gente faz entrega em casa. Enfim, Super Nosso sempre inovando em trazer novidades para o consumidor, trazer satisfação para o consumidor da Grande Belo Horizonte. Uma semana de feira? Uma semana de feira. Vai de hoje, dia 14, até dia 19, domingo. Ok. Parabéns para você e a família Nege aí, que é tudo de bom. Obrigado, Paulinho, mais uma vez. É um prazer. Oi, aproveitando sua passagem por Belo Horizonte, bom sentido, o homem viaja toda a vida, mas é pesquisando, trazendo boas referências para o Super Nosso. À toa que essa feira hoje ela reúne quem é quem aqui de todos os cantos. Aqui tem fornecedores, políticos, fornecedores, amigos, clientes, a imprensa, formadores de opinião, pessoal enogastronômico. A gente já sabe, virou uma tradição. Não só em Belo Horizonte, hoje já é a maior feira de vinhos em Minas Gerais. 18 anos, Super Nosso. Super Nosso agora atingiu a maioridade, 18 anos. Eu tenho um pouquinho mais de empresa, 45 anos de empresa, de sucessão aí do meu pai. E com muito orgulho a gente carrega essa bandeira do grupo Super Nosso, Apoio Mineiro e a distribuidora DEC Minas. São quantas lojas hoje? Hoje são 37 pontos de venda, mais o Super Nosso em casa, né? A e-commerce, a venda virtual. E fora a distribuidora, que tem mais de 700 representantes em toda Minas Gerais. Quantos empregados? Mais de 8 mil colaboradores. É muita pena, tem que viajar muito. Gerson Lopes, mais uma vez aqui, ele que é consultor do nosso Super Nosso. E está uma super feira, né? A 7ª edição, bacana. O que você diria para o meu telespectador desta edição? Eu sempre tenho colocado que a cada ano a feira fica melhor. Uhum. Né? E eu tenho certeza que este ano nós vamos confirmar isso. Tem muitas novidades,
algumas coisas que vêm dando certo, nós estamos mantendo, nós estamos criando outras coisas. E neste ano, pelo fato dela ter sido limitada em número de dias, as palestras estão de grande nível. Isso, palestra degustação, palestras com tipo jantares temáticos e almoço no sábado de um churrasco e vinho. Baseado em inscrições, né? Isso, é, são palestras, né? As pessoas têm que se inscreverem nas palestras e a entrada também tem que se inscrever. E o Top 10... É, sem dúvida, ano passado foi o sucesso da feira. Fala pro meu telespectador. Os 10 melhores vinhos da feira escolhidos por mim e pelos coordenadores sommeliers e referendados por um grupo de expertos de Minas Gerais, e que nós temos realmente 3 brancos e 7 tintos, onde a pessoa pode provar e aí adquirir. É como se fosse um tasting buy. Quer dizer, ela prova antes de comprar. Quase todos querem levar. Ano passado foi o top da feira. Agora, você tem uma pessoa aqui muito especial aqui, veio de onde? Quem que é ele? É o Batiste? É, nós conseguimos realmente... Talvez... Vem cá, Batiste, né? Prazer, né? Prazer. Tudo bem? Prazer. O Batiste era um sonho que a gente tinha. Eu conheço a Cuvelier Los Andes, está no meio, sem dúvida, das 3 maiores e melhores vinícolas da Argentina. É vinho só top, é um vinho com toque europeu. É em Mendoza. É em Mendoza, mais especificamente no Vale de Uco, né? Onde a fruta lá é mais fresca. Então foi uma grande conquista do Supernós. Há muito tempo a gente tinha este sonho, trazer uma vinícola top da Argentina, e nós conseguimos com o Batiste Cuvelier, que é o diretor-presidente da Cuvelier Los Andes. O que você vai recomendar ao meu telespectador? Bueno, entonces tiene que ser nuestro vino emblema, que se llama Grand Vin. Y está aquí, puede venir. Cuesta garrafa, Cuvelier Los Andes Grand Vin. Eso es para producir esta garrafa. Hemos hecho todo el proyecto, la inversión en Argentina. Y también somos dueños de un vino muy conocido en Francia, que se llama Château Léoville Poifferé, que es de mi familia. Y la idea con ese vino es de crear el primo argentino de Château Léoville Poifferé, que es un segundo Grand Cru Classé, o sea, uno de los 10 mejores vinos de Bordeaux. Y la idea que este sea el primo argentino. Mejor que hablar es degustar. Vamos lá. Meet you downstairs in a bar in her, your robe.